cheated on my last two. With a new girl, stuck it out cause I felt like I had to. Oh God, I don't wanna be that man. Sick God, I don't wanna be this man. I've been drinking too much, I'm drinking right now. I've been fucking too much, I've been blowing on loud. Oh God. Oi gente, o vídeo de hoje é dessa maquiagem super glam, super linda, que eu fiz aqui pro canal. É uma inspiração pro ano novo, mas é claro que pode ser usada em qualquer ocasião, gente, porque é uma maquiagem muito versátil. Então eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostaram, já deixa o like aqui pra mim. E se você não é inscrito ainda, se inscreve aqui no canal e ativa as notificações pra você ficar por dentro de todos os vídeos novos. Um beijo e vamos lá pro vídeo. Bom, gente, já apliquei a base da Posa Pro Feminices, usei o corretivo da Tracta e pra selar o rosto todo eu usei o pó da Laura Mercier. Agora eu vou usar esse Bahama Mama, que é o contorno da The Balmy. Pra fazer os meus contornos, eu vou fazer os contornos em pó. De iluminador, eu vou usar esse iluminador baratinho da Seven Cool Professional Makeup, que eu mostrei no vídeo de comprinhas da 25. E eu vou usar ele, que ele é marmorizado, é maravilhoso. Hoje é a primeira vez que eu tô usando, gente, e olha só como é maravilhoso. Ele é muito lindo mesmo. Vou aplicar água termal em todo o meu rosto pra assentar a base. Passei na sobrancelha a máscara de sobrancelha da Louis Ancy na cor 3, como eu sempre faço, pra pentear os pelinhos. E vou começar o meu esfumadinho usando o Bahama Mama, que é o bronzer que a gente usou na pele. E vou esfumar ele somente aqui no canto, porque a gente vai fazer uma maquiagem tipo um esfumadinho diagonal. Depois disso, vou vir com o pincel 136 da Lime Makeup e essa sombra aqui da paletinha da Belly Angel, que é mais puxado pro rosa, pro roxinho. E vou marcar mais o meu côncavo aqui. E dou uma boa misturada dessa sombra com o bronzer da Bahama Mama, que a gente usou pra fazer a base do esfumado. Depois que eu fiz isso, eu vou vir com essa sombra em creme da Kiko, maravilhosa, na cor 12. E ela é uma sombra bem roxinha. E com o dedo mesmo, eu vou começar a aplicar essa sombra no meu cantinho interno. Com essa mesma sombra, eu vou iluminar aqui o meu cantinho. Com o primeiro pincel que a gente usou pra esfumar o Bahama Mama, eu vou esfumar essa transição aqui. Vou fazer um delineado gatinho e vou começar puxando um delineado normal e depois eu faço o gatinho. Fucking too much, I've been blowing on loud. Oh God, I don't wanna be that man. Sick God, I don't wanna be this man. You got heart, that's what my pop said. I ain't believe it till my dad left. Vou aplicar o lápis nude da Vult na linha d'água. Com um pincelzinho de precisão e essa sombra roxa da paletinha da The Balmy, eu vou marcar bem rente a raiz dos cílios. E esse tonzinho de roxo aqui da paletinha da Belly Angel, eu vou esfumar por fora. Agora com essa sombra da Estila, na cor Smoke Storm, eu vou pegar o pincelzinho de precisão e vou dar umas batidinhas aqui na parte de baixo. E vou aplicar a máscara de cílios da Tango nos cílios superiores e inferiores também. Vou vir mais uma vez com o iluminador Soft Frost da MAC e vou dar aquela retocada aqui pra deixar ele mais violeta. De batom eu vou usar o Dahlia Matte da The Blogs. Eu acho que esse batom é da Mayara Oliveira, eu gosto muito das maquiagens dela. E aí quando eu vi esse batom eu já quis comprar e eu acho que vai combinar super com a maquiagem. Música.
Spending time on the north side, yeah. Spending time on the north. Spending time on my good vibes, yeah. Spending all this time on the north. You can see me coming down, coming down, coming down. You can see me coming down, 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 down. I'm nervous, karma swerving. Second window, you should close that curtain. I just wanna open some doors on Irving. Bring my peoples with me and then watch them virgin. Watch them do it for the... Bom, amores, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou do tutorial, não esquece de deixar o like aqui pra me ajudar na divulgação do canal. E se você é novo por aqui, não deixa de se inscrever pra ficar por dentro de todos os vídeos novos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!